Olá, eu sou o Polozzi. Nesse vídeo eu vou explicar para você que existem três formas de se comunicar amor para o seu cônjuge, que se você estiver errando nisso, você está destruindo o seu relacionamento, está sendo infeliz. Existem algumas formas de se comunicar amor que as pessoas elas não sabem, elas não entendem isso, e por não entender isso, estão sofrendo no relacionamento, os casamentos estão acabando em divórcio, as pessoas elas não se sentem amadas no próprio relacionamento e vivem uma vida empurrando com a barriga, um casamento empurrando com a barriga. Então, nesse vídeo para você, eu vou ensinar essas três formas de se comunicar amor, para que você entenda qual é a sua forma preferencial, para que você fale isso para a pessoa que te ama e como você vai passar a comunicar amor para que essa pessoa se sinta amada. E você fazendo isso, você vai começar a experimentar um novo relacionamento. Você vai ter amor, alegria, paz, você vai entender por que que lá no início existia paixão e hoje não existe mais. Se você está passando por isso, a gente chegou no sétimo e último vídeo de uma série de relacionamento, como melhorar, aprimorar, restaurar os seus relacionamentos, pessoas que estão sofrendo nessa área, e eu estou trazendo isso como uma missão, essa série de vídeos para poder ajudar essas pessoas que querem restaurar o relacionamento. Se você está passando por isso e quer acompanhar a série completa, se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, eu vou te explicar depois como é que você faz para assistir todos os vídeos de forma gratuita, receber no seu e-mail. Então, nesse vídeo aqui, no sétimo vídeo, eu vou explicar, vou falar para você sobre as três linguagens, três formas de amar as pessoas, para que você comece a comunicar amor de uma forma melhor. Vamos entender o seguinte: nós temos os canais representacionais. O que são canais representacionais? É a visão, por exemplo, são os meus sentidos: visão, audição, o toque, a sinestesia, o gosto, o cheiro. E cada pessoa, durante a vida, ela desenvolve um canal representacional de forma. Ela desenvolve mais esse canal. Então é como se fosse uma pessoa destra e canhota. Nós conseguimos usar as duas mãos, mas tem uma mão que ela é preferencial. Então todos nós usamos a visão, a audição, a sinestesia, os sentimentos, os cheiros, as sensações, o gosto, todos nós usamos todos os sentidos, mas durante a nossa vida a gente acaba evoluindo mais, a gente evolui um canal que ele fica mais desenvolvido. E aí eu consigo ter, a pessoa que é visual, por exemplo, ela desenvolveu mais o canal visual, ela enxerga as coisas com mais facilidade, ela vê detalhes. Ela se preocupa com a aparência, porque tudo que é visual chama a atenção dela. A pessoa que ela desenvolveu mais a audição, ela, por exemplo, ela fala de forma mais pausada e ela fala corretamente todas as palestras. Ela gosta muito da música, a música, ela tem uma sensação, uma sensitividade a instrumentos, por exemplo. E é bem mais complexo que isso, existem muito mais detalhes, mas eu quero trazer isso para o relacionamento. E a pessoa que é mais sinestésica, ela gosta mais do toque, do abraço. Ela gosta de usar roupas confortáveis, só para você entender um pouco das diferenças. E num relacionamento, quando eu inicio um relacionamento, por que que existe a paixão no início do relacionamento? Porque a forma certa de se amar uma pessoa é amar ela pelo canal que ela se sente mais amada. A pessoa que é mais visual, como é que ela se sente amada? Ela se sente amada quando ela recebe presente, quando ela sai para passear, quando ela faz uma viagem. Quando você estimula o visual dela, então a sua aparência importa muito para ela, ela cobra sobre a sua aparência, a aparência dela, isso é importante. Então ela gosta de ganhar presente, ela gosta de ganhar bolsa, gosta de ganhar sapato, gosta de ganhar tudo aquilo que é visual. Então essa pessoa se sente dessa forma. Agora, ela se sente amada dessa forma. Agora, a pessoa que é auditiva, como é que ela se sente amada? Pelo elogio, por palavras de afirmação, por coisas boas, bonitas que ela ouve, ou no sexo, por exemplo, ela se sente mais prazer quando ela ouve coisas sendo faladas no ouvido dela. Então essa pessoa ela é mais auditiva. E a pessoa sinestésica, do toque, quando é que ela se sente amada? Quando ela é abraçada, quando ela recebe carinho, quando ela está juntinha, coladinha, sentindo essa pessoa. Então, no início do relacionamento existe a paixão, por quê? Porque no início você trabalha todas essas coisas. Você elogia, você faz carinho, fica o tempo todo abraçadinho, o tempo todo junto, sai para passear, dá presente. E aí a pessoa, você está estimulando todos os canais, só que existe aquele que é o preferencial na pessoa e você está atendendo aquele requisito. Só que conforme vai passando o tempo, você começa a demonstrar amor para essa pessoa da forma como você se sente amado. Só que se você, por exemplo, é sinestésico, você se sente amado através do abraço, do toque, e aquela pessoa é visual, ela se sente amada através de presentes, através de passeios, através de viagens,
eu fico abraçando essa pessoa, beijando, dizendo, fazendo carinho, tô coladinho o tempo todo junto. Só que aí essa pessoa diz assim: ah, você não me ama mais, você não me demonstra amor pra mim. E aí você fala assim: ué, mas eu tô o tempo todo te abraçando, te fazendo carinho, tô junto de você. Ah, mas eu não sinto mais amor. Por quê? É porque não é porque você não está comunicando amor, é simplesmente porque você não está falando a língua dela de como ela se sente amada. Então, se você estivesse dando presente, levando para viajar, para passear, às vezes, ah, Paulo, mas eu não tenho dinheiro. Ué, vai fazer um passeio, um lugar que fique estimulando a visão dessa pessoa, a forma como você se veste. Então, agora, essa outra pessoa que é visual. Olha, eu estou sempre te dando presente. Vamos supor que eu sou visual e o meu cônjuge é sinestésico. Tô dando sempre, ou auditivo, vamos pegar um exemplo aqui, auditivo. Tô dando sempre presente, levando passear, só que aí essa pessoa, ela também não se sente amada. Ah, você nunca me elogia, você nunca diz que me ama. E aí a pessoa começa, a tendência dela é começar a comunicar amor da forma como ela se sente amada. E aí a outra pessoa não se sente amada porque não é a linguagem dela. Então o que eu preciso entender? Eu preciso entender qual é a linguagem preferencial da pessoa para que eu comece a comunicar amor para ela do jeito que ela se sente amada. Então, você já ouviu uma frase, um ditado, uma regra de ouro, dita assim: faça pela outra pessoa aquilo que você gostaria que fosse feito para você? Só que agora existe a regra de platina, que é: faça pela outra pessoa aquilo que ela gostaria que você fizesse. Então, você precisa entender qual é o canal, como é que essa pessoa se sente amada, para que você comece a comunicar amor dessa forma. E aí ela vai constantemente, você vai estar atingindo constantemente a forma dela se sentir amada. E aí o relacionamento começa a melhorar. E é importante que os dois saibam isso, para que os dois comuniquem amor da forma correta, para que você se sinta amado e para que a outra pessoa se sinta amada também. Então a pergunta que você tem que fazer para a pessoa que você quer descobrir é: quando é que você se sente amado? Quando você mais se sente amado por mim? O que eu faço para você que mostra que você está sendo amado por mim? É quando eu te dou um presente, é quando eu estou do seu lado, quando a gente vai passear, quando você está, quando a gente está junto em algum lugar, assistindo um filme, um cinema, e aí a pessoa vai pensar: pô, se é isso, é porque ela é mais visual. Ou é quando eu te elogio, quando eu falo palavras de afirmação, quando eu converso, estou conversando com você, tenho um diálogo com você, e aí essa pessoa ela é auditiva. Ou você se sente amado quando eu estou juntinho de você, te abraçando, fazendo carinho. Quando você, a pergunta que você faz é: em qual situação você se sente mais amado? E aí você começa a pontuar: poxa, eu me senti amado quando você fez isso por mim. Olha, eu me senti amado quando você se preocupou comigo, foi e me deu um presente. Eu me senti amado quando você faz questão de estar do meu lado, juntinho. E aí você entende qual é a linguagem de amor preferencial dessa pessoa. E aí você começa a comunicar essa linguagem e você vai experimentar uma revolução no seu relacionamento. Você vai experimentar outro relacionamento e você vai sentir a mesma paixão que você sentia na fase do namoro, na fase que vocês se conheceram. Aplica isso e depois eu quero saber como é que está sendo você aplicar cada ensinamento que eu trouxe para você. A gente chegou no final da série agora. Como foi aplicar cada conhecimento? O seu relacionamento melhorou? Eu te peço um grande favor, eu quero saber o que está acontecendo com você, porque senão não faria sentido eu estar fazendo essa série. Deixa um comentário aqui embaixo se você gostou da série e quais foram os ganhos que você teve, o que você mudou no seu relacionamento, o que você mudou como pessoa aplicando essas estratégias e ferramentas. Deixa um comentário, eu vou ficar muito feliz, eu leio cada comentário, eu respondo na medida do possível, e são esses comentários que me incentivam a continuar fazendo isso, porque se eu souber que eu melhorei, que eu restaurei um relacionamento que ia acabar em divórcio, que crianças iam pagar o preço disso, poxa, valeu cada minuto do meu tempo dedicado aqui gravando esses vídeos, colocando o meu conhecimento aqui, valeu cada tempo pela minha missão de vida. Minha missão de vida é sim fazer as pessoas viverem um relacionamento extraordinário e viver uma vida extraordinária em cada área da vida. Então, se você gostou, deixa o seu comentário aí, dá um curtir, compartilha e faz a sua inscrição. Você vai ver aqui na página, vai ter um link aqui no vídeo, ou você vai estar numa página que você vai conseguir fazer a inscrição para a minha palestra de inteligência emocional focada para casais. Essa é a maior palestra de inteligência emocional do Brasil, com mais de 500 pessoas, todas as edições. E você clicando no link, você vai procurar qual é a cidade. Essa palestra está acontecendo na sua região e você clica ali e faz a sua inscrição. Você fazendo a sua inscrição, você começa a receber a série de vídeos desde o início, se você não fez ainda, ok? Se é o primeiro vídeo que você está assistindo, você faz a sua inscrição para a palestra e você começa a receber a série de vídeos. E você indo na palestra, fazendo a sua inscrição e confirmando a presença na palestra, você, depois de 2-3 dias, eu vou te mandar um exercício, as 15 maneiras de restaurar relacionamentos. É um exercício de coaching, onde eu vou aplicar esse exercício. Para fazer coaching comigo hoje, custa R$25 mil.
10 sessões. Tamanho é o resultado que eu entrego. E você vai ter a oportunidade de assistir, sentar, assistir e fazer a ferramenta passo a passo para você ter um relacionamento extraordinário, maravilhoso, ainda mais maravilhoso se você já vem aí aplicando isso na tua vida. Então, eu te espero, quero muito te ver na palestra, quero saber o que está acontecendo com você, então deixa um comentário aí e eu te desejo muito sucesso, paz, amor, alegria, felicidade no seu relacionamento. Um forte abraço!